Bom dia, hoje é feriado, espero que estejam todos bem, que eu estou bem. Ora, eu tive muito tempo sem gravar porque eu estive muito doente com a tireoide. Portanto, eu vou começar a gravar. Então, e hoje, como é feriado, vamos fazer uma receita, claro, não é? Ora, vamos fazer então suspiros. Vamos lá, então, aprender a fazer receita. Para as crianças, para os adultos, porque nós todos temos um pouco de nós de negócios. Então vamos lá ver como é que é. Venham comigo. Ora, temos aqui três claras. Quatro claras, digo, desculpa. As gemas dos ovos a gente rejeita. E então fazemos um doce de ovos, servimos para moedas, para qualquer coisa, tem muita função. Temos aqui, então, quatro claras. Aqui temos aqui 2 xícaras e meia de açúcar. Metemos também, bem atenção, metemos metade do açúcar assim. O resto a gente mete depois. Ah, e tem uma coisa, o suspiro só pode ser feito a 90 graus no forno. Quem disser que é mais, está a mentir, porque eu já experimentei a 180, que me disseram aí nas pessoas que fazem as receitas, e eu dei cabo deles. Portanto, está a mentir, nem com a colher de pau abrir um bocadinho no forno dá. 90 graus, e você mete uma colherzinha na porta do forno para ficar uma cavidadezinha pequenina para sair o calor, porque o suspiro não assa, o suspiro seca. Ora então, vamos lá meter então a raspa de um limão. Eu pus um limão grande aqui. Isto é para dar um gostinho ao espírito. Pasteleiro aqui, e depois vamos então forrar um tabuleiro com papel vegetal. Ora, agora vamos lá, temos que bater 10 minutos. Vamos lá bater com a máquina. Vocês não querem ouvir a lupa, não? Eu também não, mas sou obrigada a ouvir. Então vamos lá. Pois eu vou fazer um bocadinho de barulho, depois eu já volto. Aqui já bateu um bocadinho e eu estou agora, vou meter, está na altura de metermos o açúcar, o resto do açúcar. Vamos meter devagarinho para ter um montão. Apesar de dizerem que o açúcar internado que dá chama dinheiro, que dá sorte à gente. Mas olha, eu já fiz bastante forçada. Agora fazemos assim. A máquina ficou com açúcar por todo lado. Bom, vamos lá então bater o resto. Sabem que eu também quero 10 minutos, já não? Então vamos lá. Ora, estive a pensar, vamos fazer esses suspiros cor-de-rosa? Então vamos lá. Vamos lá aqui meter um bocadinho de corante. Aqui. Assim. Então vamos lá bater. Vou ficar com. Aí está. Já está. 10 minutos. Ora, tem que ficar assim. A máquina trabalhou tanto que até. Ó, como vê, está, fica assim. Não cai. Ora, está, ficou assim. Agora podemos assim. Aqui dentro, com o bico,
Vamos pegar na colher. Eu meti a manga aqui dentro do copo medidor, como vocês podem ver. Isto custa um bocado a ter, por isso eu meti para não ter tanto tempo, para não ficar muito anduí. E agora vamos então fazer assim. Temos aqui quando está quase no fim da gente tirarem o suspiro, é a hora, se quiser estar um pouco na cor, é a hora de pôr um bocadinho de tom de corante. Está à venda no supermercado, na secção da doçaria. Aqui tudo na manga, assim, estou a ver se consigo pôr lá para fundo, que é só para ficar com efeito, também podia ser à colher, mas quanto mais pequeninos eles ficarem, mais rápido eles assam, porque eles levam muito tempo a assar, volta de uma hora e meia, duas horas. Agora vamos lá, assim. Eu não gosto muito de usá-la, porque isto suja muito as mãos, e eu não gosto. Aí está, agora vamos lá. Aqui está. Com aqui uma folha com papel vegetal, não precisa de manteiga, não precisa de nada. É só pôr mesmo o papel vegetal. Assim. Deu assim. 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 Eu faço vários formatos para que vocês vejam. Eu agora vou fazer isto aqui e depois eu volto. Bom, aqui está, como vocês podem ver, um tabuleiro cheio e outro tabuleiro. Agora, eu não sei o tempo que vai levar, talvez para aí a volta de 2 horas a 90 graus. Ora, então eu vou pôr no forno e eu já volto, tá bom? No forno, assim, assim, pronto, está no forno. Quando eu estiverem assado, eu volto para vos mostrar, ok? Olhem, não se esqueçam que leva 4 claras, 2 xícaras e meia de açúcar e a raspa de limão, e tem que ser batido durante 10 minutos. Se quiserem pôr as cores, tiram um bocado para uma tigela, metem o corante, porque ele não desanda. E metem o resto no vaso da batomeira. Ok? Espero que gostem, que estejam a gostar. Espero que esteja tudo bem. E eu já volto com mais, tá bom? Até já. Esperem para mim que eu já volto. Bom, cá estamos novamente. Os meus suspiros levaram 1 hora e 40 minutos a 90 graus,
com um tiro, com uma espátulazinha lá, para que ficasse uma frechazinha para sair o ar quente. Como eu já vos disse, o suspiro não assa, ele seca. Tanto que ainda estão aí 3 ou 4 no forno a acabar. Ora, como vocês veem, eles estão aqui, estão quentes ainda, mas não devem tirar do forno, tem que arrefecer no forno. Mas como é para mostrar a vocês, eu retirei. Mas eu vou-vos mostrar como é que eles ficaram. Eles ficaram assim sequinhos. Como verem. Bom, eu espero que vocês tenham gostado da minha receita, que continuem a ver os meus vídeos, que metam um like, subscrevam-se, por favor, metam um like, ou um like, se gostarem, se não gostarem, metem um dislike, não há problema nenhum. Subscrevam, deem aos vossos amigos a informação do canal, para a gente ser um grande canal, com muitas visualizações. Bom, eu vou-vos repetir a receita novamente. São 4 colares, 2 chávenas e meia de chá, não daquela chave grande, mas daquelas médias. Eu vou-vos mostrar uma. Está aqui, 2 chávenas e meia destas de açúcar refinado branco. Raspa de um limão. Atenção que são as coladas, as gemas, a gente faz qualquer coisa com elas. Eu vou fazer doce de ovos com elas. Vocês fazem o que vocês quiserem. Ora, é o aproveitamento das gemas. Ou uma mulete, ou fatias douradas, qualquer coisa vocês arranjam para fazer. Portanto, bate-se tudo muito bem com metade do açúcar, mete-se na batoneira. Tem que ser uma batoneira, porque senão não dá para fazer. Mete-se dentro da batoneira às quadras e mete-se metade do açúcar com a raspa de um limão. Quando já tiver aí à volta de 5 minutos batido, a gente mete o resto do açúcar. Se quiserem, a gente mete novamente a bater. Quando tiver já em ponto as coadas, que não caia, é a hora de vocês meterem o corante, se vocês quiserem. Eu mostro-vos o meu. Ora, eu aqui em França só encontrei ainda destes. Dessas bisnaguinhas assim. Mas aí vocês não sei. Há em bisnagas, há assim tubinhos, como eu encontrei na secção dos doces. Mas os supermercados todos têm. E aí, se tem aqui, aí também tem. Ora, a gente pega numa manga. A manga está aqui, eu mostro-vos. Na manga, metemos o bico que a gente quer, o formato. A gente faz assim à manga e metemos dentro de um copo, ou fazemos assim para meter cá dentro o recheio, as claras, e então fazemos o formato que a gente entender, ou que a gente gosta. Ora, eu já vos expliquei então como é que ficou. Espero que tenham gostado, que estejam todos bem de saúde. Aqui em França é feriado. Para quem vive aqui, eu desejo um felicíssimo feriado, um resto de um dia muito feliz. E para os outros que não estão aqui, igualmente, um resto de um dia muito feliz. Fiquem com Deus. Eu faço o máximo possível que posso. E venho trazer, agora a próxima vez. Eu vou fazer então um pão de bom para vocês saberem. Bom, com isto eu me despeço. E ficam beijinhos para todos e abraços para os homens, beijinhos para as mulheres. Enfim, eu vou então tirar aqueles que estão ali no forno para vocês verem. Como veem, já estão, já saíram no forno. Estão aqui, para vocês verem. Aqui estão. Não estão muito quentes, porque estão a ser cozidos a 90 graus.
Estão a ser que dizem 90 graus, por isso tiramos neles à vontade e viramos no forno. Bom, beijinhos e abraços para todos e um bom feriado. E com muita saúde, fiquem com Deus e tenham tudo o que desejam nesta vida, ok? Beijinhos.